Pessoal, bom dia. Como vocês sabem, eu voltei de viagem e ficou bastante coisa aí para eu poder resolver. E uma das mais importantes é a tomografia da Leandrinha, que ela precisa fazer com urgência. O que acontece? Nós fizemos o resgate, é aquela cachorrinha paralítica que a gente demorou para bater a meta dela, mas conseguimos. A gente não sabe o motivo, porque ela simplesmente apareceu lá paralítica, então os vídeos genética de nascença, doença, fratura, atropelamento, enfim, a gente não faz ideia. Ó, ela tá usando fraldinha, mas ó, as patinhas delas, ó, fica para trás, tá vendo, ó? Esse daqui é um dos testes que o ortopedista faz. Quando você bota e eles voltam, tem mais chance de voltar a andar, sabe? Ela continua assim, ó. Aperta que ela não sente. Então é um caso bem grave, mas para a gente conseguir prosseguir com o tratamento, sem a tomografia é impossível.